Connected. Channel switched. E aí, galerinha. Chegou o tal do Critical PES, hein, velho? Vamos ver. PES não, né? PAS. Olha que... Uau. Jogo bonito, hein, velho? Porra. Gachusca. Até então nada. M4. Bonito, hein? É um demônio. É um demônio lá, cara. Olha o Gia. Olha o Gia, cara. Ai, cara. Premium. 100 de moeda. Opa. É, até que tem. Salve, salve, rapaziada. E aí, como que vocês estão? E aí? Nossa, que passezinho. Paia, hein, velho? Nossa, que merda de passe, hein, velho? Uma op diferente aqui, né, cara? Um homem. Pô, eu ia abrir mais cedo, só que daí tive que, né, esperei a janta e tal. Já tô. Galera, vamos divulgar a livezona, vamos deixar o like, tamo on. Só bora, galera. Vamos dar aquela força pra nós, mano. Estamos on. Yeah. Postar no Instagram, né, cara? Tá ligado? Vou lançar no Twitter também. Minha live não tá notificando, não tá batendo a mesma quantidade de pessoas, então vamos divulgar a live, mano. Vamos dar aquela força pra comunidade da Critical Ops, do Critical Ops. Né? Fala, ah, HD tá on, isso aqui, vamos lá, pá. Fala. O. E aí, Seba, e aí, salve, salve pro Luan. E aí, tu sabes que sense o Shen usa? Não sei, cara. Não sei. Salve, Samuel, salve pra geral aí, como que vocês estão? Salve, Jean, Guilherme. E aí, galera, Everton, Lucimara. Aí, ó, Lucimara tá de volta. Cara, como que funciona o seu giroscópio pra segurar o recovery? Não funciona, que ódio. O meu? Eu não uso giroscópio. Comprou o passe? É, o passe vale a pena, cara. Só que não tem tanta skin bonita, né, velho? Mas vale a pena, ó. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100. Você teoricamente recupera o dinheiro que você gastou no passe. Aí você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 caixas. Aí você tem flash, você tem skins, você tem emblemas, né? Você tem smoke, HE vermelhinho, ó. Até que é bonitinho, hein? Então, vale a pena. Se vocês têm essa dúvida, será que vale a pena? Sim, vale a pena. Aí, Marcos, salve, mano. Salve, salve.
Só bora, galera. Vamos que vamos divulgar, pegar cinquentinha. Cinquentinha pessoa, cinquentinha. Chamei o podre do Jean hoje. User joined your channel. User joined your channel. Tia. Que demora, cara. Que demora o caralho, moleque. É o tanto que você demorou, porra. É que eu tava jantando, cara. É, que janta é essa, filha da mãe? Eu sei, achou a janta. Já tô. Já tô. Jean. Oi. Eu fiz um suco. Muito bom, cara. De quê? Melancia. Nossa senhora. Só que natural, cara. Ah, tá. É bom. Você gosta de coisa natural, Jean? Gosto. Principalmente de um negócio grande e volumoso. Tipo E abacaxi, no caso. veiudo. Abacaxi. Não, não é. Nossa, abacaxi é a melhor fruta, sem caô Você mesmo. tá fruta favorita é abacaxi? Abacaxi. Sério mesmo? Sim. Abacaxi e maçã. Qual que você acha que é a minha? Abacaxi. Uh-uh. E o quê? É uma das melhores, eu gosto de abacaxi. Uva! Uva é a minha primeira. Nossa, viado, eu nunca gostei de uva. Uva da roxinha, cara. Da docinha. Nossa. Não a Não, verde. A roxinha, não, pá, tô ligado, pô. gostosinha. É Eu nunca uva, cara. comi uva. Eu nunca comi uva. Tá correto. Você nunca comeu uva? Não, já experimentei. Não, já experimentei, só que faz tempo que tá Nossa, boa, né? cara. Tem que comer muita uva, cara. Uva é bom. Maçã eu gosto. Eu gosto de melancia pra porra, cara. A melancia eu Geladinha. gosto também. Abacaxi é bom. Nossa, abacaxi é muito bom. Tá maluco, Que cara. E mais? maçã eu gosto pra cacete também. Banana eu odeio. Você gosta de uma Nossa, banana, né? banana eu não gosto. Você gosta de uma banana? O moleque, banana eu não comia antes. Aí eu experimentei, aí eu gostei um pouquinho. Aí, tipo, às vezes eu como, mas é às vezes quase nunca, tá ligado? Você gosta de. Mas você gosta de uma banana, vale? Não, não, né? Para de ser mongol, cara. Eu gosto não. Cara, eu não, eu odeio banana, cara. Eu Só odeio. nós dois que vai jogar. Uhum. Cara, eu odeio banana, Gia. Odeio, cara. Sabia? Vamos ver outra fruta boa aí. Ah, acabou, não tem fruta boa. Tem sim, cara. Tem manga. Eu gosto de manga, cara. Manga é bom. Não, eu não como manga também, não acho bom. Manga. Tem a pêssego. Pêssego também não como. Nossa, pêssego eu acho meio nojento. É bom pra porra, cara. É, só tem essas frutas que eu acho boa até. Cara, vamos pesquisar no Google. Melhores É, frutas. laranja. Nossa, laranja é bom pra porra. Não. É sim, cara. Você não gosta de laranja? Olha que você é psicopata, sem caô. Não, eu como, mas eu não sou fã, cara. O cara que não gosta de laranja é psicopata, cadeia. Você é psicopata, cara. Ó, primeira da lista: banana, maçã, melancia, abacate, uva, Nossa, abacate é podre, cara. pera é bom. Nossa, Pera eu não como também. pera verde. Pera. Laranja, melão, morango. Morango e melão também não come, não como. Abacaxi. Cara, você não come nada. Eu como pouca fruta, cara. Cara, você sabia. Cara, você sabia que você ia morrer, né? Se você não comer fruta. Mas eu como pouca fruta. Quer dizer, é, você come fruta bastante? Óbvio, cara. Muita fruta eu Muita como. fruta? Muita, todo dia. Caralho, moleque, eu como uma fruta no mês e olha lá. Ó, as frutas mais saudáveis do mundo é a damasco. A primeira é a mais top, damasco. Abacate, framboesa, daí vem uva, figo, limão, maçã, manga. Limão, ah, limão ninguém come, né? Limão inteiro. As frutas que tem mais água é abacaxi, laranja, mamão, melancia e melão. Mais rica em vitamina, banana. A mais poderosa, pera, morango, ameixa. Amora é bom, hein?
Ah, tangerina é bom pra porra também. Tangerina não, né? Não é tangerina. É sim, cara. É mimosa. Ah, que mimosa, cara. Não é tangerina, é mimosa. Tangerina. Mimosa. Mimosa é uma bebida. Mimosa é uma bebida. Que bebida o quê? É Mimosa é sim, uma fruta, cara. cara. Mimosa é uma bebida, cara. É uma fruta que tem aqueles Procura gominhos aí, lá que se arranca. mimosa. É, então, é a tangerina isso. Então, você é mimosa. Não, não é mimosa. É mimosa, cara. Cara, mimosa é uma bebida de vinho, cara. Procura aí. Não. S. Mimama. Ó. Moleque, é só um sobrenome, cara. É tangerina. É tangerina, é um sobrenome. Tipo mexerica. Tipo mexerica. Ou mimosa, mesmo que você falou. É só um sobrenome que ninguém usa. Só Ué. sulista desgraçado que usa. Eu sabia que banana é remédio para depressão? Já viu o macaco depressivo? Não sei, cara. Caralho, cara, o cara tirou isso do rabão. E aqui o pão, sabe como que é? Como que é o nome do pão aí? Ué, não sei isso. Aqui é cacetinho? Não, aí não é não. É aí no É Rio de Janeiro, no assim, Rio Grande do cara. Sul, Aqui cara. é cacetinho, cara. Você aceitou? Aceitei. Cacetinho, me vê 10 cacetinho. Mano, a Natália tá falando que mimosa é bebida. É mi cara, procura aí mimosa, HD, no Google. Tu vai que é bebida, cara. É um vinho Você gosta de vinho, Xé? com tangerina. É um vinho com tangerina, Deixa eu essas falar. coisas. Oi. Você gosta de coisa? De vinho? É. Gosto. Ah, porra, muito bom. Gosto mesmo? Gosto. Eu virava. Moleque, é muito bom, cara. É tipo um suco de uva com. Sei lá, cara. Eu gosto de tipo vinho com gosto meio de uva. Ué. Não, porque tem vinho que é diferente, não tem? É, tem o vinho seco e o suave, né? Você prefere qual? Eu prefiro vinho seco. Você gosta do seco, então? Quer dizer, você gosta do seco? Que cara Não, doente. não. Você prefere vinho seco? Você é louco, cara. Por quê? Você nunca tomou vinho, cara. Você tá falando isso, cara. Eu tomo, cara. É porque eu. Não, eu tomo às vezes, tá ligado? E narguilé? Narguilé, às vezes também. Você é Tipo. narguileiro, cara. Eu não, cara, tá maluco? É assim, cara. Cara, eu fumo pouco, cara. Eu, é O que, não uma é, vez a você cada não, 3 anos. você não fuma narguilé, você faz o quê? Eu mamo Satanás. Viu, mas que, tipo assim, agora sério, que essência que se curte? Ué, qualquer essência, menos as fortes, cara. Eu Galera, gosto de. para quem não sabe, hoje é um narguileiro. E o que que é narguilé? Deixa eu explicar. Narguilé é um aparelho que tem uma mangueira assim, ele gosta da mangueira assim, e daí se chupa assim, e daí sai uma fumacinha. Isso é o narguilé. E daí, nesse narguilé, você coloca uns negócios, e tem essência até de, tipo assim, tem essência de paçoquinha, por exemplo, como tem essência de carne. Tem umas essências muito loucas, cara. Aí nisso eu perguntei pra ele, qual essência ele gosta? Cara, eu gosto de, tipo, tutti-frutti, essas coisas mais doces, Mais tá ligado? docinha? É. E Porque, aquelas moleque, geladona? forte, velho, eu já tomei. É que eu já tomei, não. Eu já fumei de café o bagulho. Parece que estão enfiando uma bica na minha garganta. Moleque, é muito forte, não tem como, cara. Gelada, no caso, né? Aquelas geladas. Não, é forte, cara. Dói a garganta, tá ligado? Nossa, tipo, dói pra porra. Gia, Oi. você já fumou cigarro? Não, não, você é louco, tá maluco? Cigarro não, cara. O bagulho é ruim, o bagulho é fedido pra porra, cara. Cara, para de mentir, cara. Seja Eu verdadeiro. juro, juro, juro por Deus, nunca fumei cigarro. Não? Não, é horrível. E Moleque, o cerveja? cheiro me dá nojo, E cara. O cheiro me dá cervejinha? nojo. Ah, cervejinha todo mundo tomou, né, cara? E o que que você curte de cerveja? Você tem uma preferida assim? Qualquer uma menos
comendo cerveja de pobre. Ué, e qual que seria a cerveja de pobre, cara? Conte, conte. Ô, bicho burro, cara. Ó, parabéns, você foi ocultado, Leonardo. O quê? Fica mandando mensagem no chat, explodando, foi ocultado e acabou, velho. Você já comeu? Eu quero dizer, já tomou conte? Que é isso? O coach? Conte, conte, cara. Coach? Cerveja conte. Para de ser doente, cara. Nunca, cara. Moleque, o bagulho é horrível, cara. O bagulho dá uma dor de barriga do caralho. Que é isso? É conte, caralho. Não tem conte aí, cara. Sério? Talvez tenha, mas eu não sei o que é, cara. Cara, é uma cerveja, cara. Não. Já. É. Sei lá, cara. Louco, filha da. Você está querendo namorar no momento, não? Acho que não. E vamos ser livre. Não, eu acho que não, porra. Eu prefiro ser eu. Porque. Tá ligado, né? E se eu namorar, eu vou ficar ruim de estudos, brother. Ué. Não, você vai ficar melhor. Não, como assim eu vou ficar melhor, mano? Ué, cara, ela vai te apoiar nos estudos. Se você precisar de ajuda, ela te ajuda. Não, Você vai e se eu for deixar de. estudar e ela vir aqui em casa? Ué, mas se Eu vou dar você. um tapa nela. Mas se você. Safado. Mas se você pegar, tipo assim, tá numa sexta-feira, teus amigos chamam você pra mamar o capeta. Você vai, não vai deixar de ir? Ué, não Ué. sei, pô, se eu tivesse namorado e ela falava que, sei lá, pra nós sair eu ia com ela, né, pô, aí, nossa, eu ia me jogar na frente de um caminhão. Por quê? Porque, cara, rolê com os amigos, cara, mais da hora. Ué, mas. Às vezes não é tão da hora, cara. Não, isso depende da namorada, né, se namorada for pica, né. Você acha um Xiaomi bom pra jogar? Eu acho legal. Deve ser bom, sim. 20 mil dólares. Vai participar da circuit? Vou não, acho que não. Porque não libera a qualidade de vídeo de 1000 pra cima? Como assim? 1080p no caso? Eu não sei como que libera. Chimarrão, eu gosto. O Porra, chimarrão é mano, para de podre. flodar, velho. Eu leio. Eu leio o chat, galera. Não precisa flodar, cara. Foi pausado temporariamente. Ah, mas sei lá, cadê? Acho que depois, depois parar de estudar, eu quero, né? Hello, imagine. Imagine, sonho, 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 sonho. Ah, sei lá, cara. Eu acho que, né, se você tem que namorar, cara. Quero morar sozinho pra namorar. E aí, Tarik, sabe? É bem melhor, né? O quê? Morar sozinho pra namorar. Ué. Nada a ver, cara. Eu acho melhor, cara. Deve ser melhor, cara. Seus pais não vão te encher, não vai, tipo, sei lá. Meu pai zoa eu. Qualquer coisa que eu falo sobre mulher. Ué. Aí eu fico com vergonha. Mas você tem 17 anos, cara? Ué, eu tenho. Então. Ué, mas é meio vergonha, não tem, não é? Não, cara. Teu pai já passou pelo que você tá passando. É, você tem um ano a mais que eu, moleque. Então, cara, mas se, tipo assim, eu vou falar. Não precisa chegar no teu pai e pedir dica, né, velho? Não, eu tá louco, porra. Não tem Mas essa por que ele. coragem, Como eu assim sou ele te zoa? psicopata. Não, porque eu falava, vou encontrar tal mina. Aí já começa. Aí já começa, tipo, zoar meu, tipo, ah, como amigo, tá ligado? Como assim? Ah, não dá pra explicar. Tô burro.
Nossa! Nu! Ele fala que você vai encontrar um amigo, no caso? Não, ele zoou com um amigo, pô, entendeu? Tipo, ah, vai pegar minas, tal coisa. Bomb has been planted. Ah, então é da Céu. hora, cara. Ah, eu sei, cara, mas tipo, dá um pouco de vergonha. Pra mim, no caso. Nada a ver. Você vai tacar puro, sacou? Reach wins. Mas tamo junto, hein, rapaziada? É nóis aí quem tá na live. E bora divulgar salpa e tripinha aí pra geral. E nóis, shake é o shake. O shake é o shake, o shake é o Gia. Shake é o Não, Gia. shake, shake. Vai trocar esse nick, Gia? Ué, tem que pegar moeda, porque eu tô com 6 moedas só. Estou extremamente pobre. E que nick você quer pegar? Colocar? Ah, não, cara, o cara cagou aí. Sei lá, vou colocar um nick de doente. O cara já trocou, né, então? Hã? Não, eu não sei ainda se eu vou trocar. Mano, essa conta só tem. Cara, eu tô com vontade de jogar com faca padrão, cara. E essa conta só não tem faca padrão. E eu vou ter faca padrão. Ah, cara, eu acho que assim, você tem que trocar essa aí e depois você troca essa daí de volta, entendeu? Porque lá a luva é mais chamativa, eu acho. Entendeu? É. É nóis, mens. É nóis, olha o Bartim, olha o Bartim. Portezinho tá fazendo falta, hein, cara. Não, já? E era um mapa que eu odiava, mas eu acho. É, um mapa que eu odiava, mas agora eu tô com saudades. Eu também. Você vê que o mapa faz muita diferença, né, cara? Agora só cai tipo. Eu tô de esquizofrênico. Cara, olha esse Satoshi, por que você não troca de conta com ele? Eu vi a conta dele, mano, é que tem a Bad Moon, cara. Manda mensagem pra ele, cara. Fala assim, Satoshi. Posso trocar de conta com você? Fala pra ele, fala pra ele. Deixa eu falar. Satoshi. Tá porra, cadê? O pai tá capudo. Mano, e esse outro? Frozen não. Tá vendo esse Naide aí? Esse Naide, sei lá. Ele tem a faca padrão de Natal. Aquela azul, tá ligado? Uhum. Tem tipo uns flocos. Muito linda, mano. Por que você não troca? Ah, ué, tem que ver com os caras. Galera, alguém que tenha. Foda que nego não troca de conta, cara. Eu tenho medo, sei lá. É que você é ladrão, né? Ai, eu nunca roubei ninguém. Posso roubar todo mundo? Muito eu. Feito os facas, vai se fuder, o cara mais gemado que tudo. Então fala no Naitê que é, então pergunta pro Naitê. Sei lá onde que dessa porra. Como que é? N A Y T com H? N A Y T H E. É você. Galera, se alguém na do chat
Ah, o Canons às vezes. Mano, tem mapa, às vezes, que assim. Cai 3 vezes no dia, tá ligado? Parece que é tipo assim, segunda é do porte. Cai, ninguém quer trocar de ponto, É cara. que Nego ninguém. enjoa de O fato. China quer trocar. Ele falou no chat. Ele tem o quê? É o China, cara. O China. Ué, o China? O China? O China, China. Ele falou aqui que é tua conta. Caralho, o China aí agora que eu fui ver, cara. Falou assim, eu tô vendo aqui, cara. Ninguém quer a sua conta já. A Galera, se conta do alguém. China é braba, a conta do China é braba. Muito, muito. Galera, se alguém do chat tá tem que conta top, pá. E quer trocar com o Gia, ele tem uma luva top e uma karambit top, cara. Então, oferecimentos aí pra ele. Ó, tem ó, a luva dele, ó. Essa conta ou outra já? Essa, né? Ah, essa, né? Eu vou ficar com essa, eu acho. Mostra a luva então. Aí, ó, a luvinha, rapaziada, ó. Ela até que é da hora, rapaziada. E não é, tipo, não é todo mundo que tem, cara. É poucas pessoas que tem. No BR, só sei um que tem, que é o Tolkien. E ele nem usa, cara. Ele usa, acho que uma outra que ele tem. Nem usa. Então. E daí, se alguém tiver. Ah, tem uma. Não tenho luva, mas eu tenho uma. Pô, tenho duas facas padrão. Uma de Natal, outra tal. Não sei o que. Tem umas casinhas aqui. Hoje é troca. Dicas de Deagle? Nossa senhora, eu não sei, cara. Meu Deus, cara, o Galax. Nossa, essa faca é bonita, Essa hein, cara. faca é bonita pra porra, cara. Foi. Por que você não fala com o Nikamu? O Nikamu tem uma conta da hora, cara. O Nikam não troca de ponto, ele só quer vender esse Satanás. É. Mas talvez ele troque a tua, porque a tua é tipo assim. É, se bem que aquela tem umas facas ali dentro da hora, cara. Tem aquela mix verdinha e tal. Ai, meu Deus do céu, cara. Ô, Bartinho. O da aceleração, cara. Eu não sei, velho. Eu acho que é bom, mas não tanto. Colocar 100 de aceleração não é bom. Vai colocar um 5, um 8. Eu acho que tá boa. Os caras tomam alguém no pé. Já. Oi. Me dá top, ele já. Hã? Me dá top. Salve, Lucas. E aí, mano? Ué, top, meu Deus. Ô, minha, só que eu tenho outra de que lançou que tá no passe, tá ligado? Não é só do passe, porra, da caixa do passe. Hoje eu vou tirar uns moderadores e presenteei dois aí, velho, no chat. Dei de presente pra dois um modzinho que eu sei que sempre estão aí. Espero que continuem aí e que ajudem o canal. Sempre positivamente, claro. Vou ver se eu removo alguns moderadores que não tá colando mais, velho. Ah, ó, quem que é o louco?
wins. Rafinha. Oi. Tu tá dentro, né? Tô de dentro. Ué, se liga, pô. Ah, velho, eu fiquei muito fechado, cara. Ah, como que não foi?